pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Plantando e Reciclando com Amor. Para quem está no canal pela primeira vez, meu nome é Cléria e vou estar mostrando para vocês esse cacto aqui, azul. Vê como ele tá lindo. Aí eu fiz essa florzinha aqui no vaso, bem simplesinha. Esse daqui já tem vídeo no canal, que é a reciclagem, né? Com a garrafa PET, é o cacto monstro. Essa daqui também é outro cacto. Também já tem vídeo dele já no canal, que eu fiz esse nominho aqui na lata. Também essa lata já, que eu pinto, né? As latas antes de plantar, eu pinto elas para dar mais durabilidade. Para que não venha enferrujar, tá vendo como ela já tá perfeitinha? Tem um tempão já que esse cacto tá plantado nela. Olha como ele tá lindo. Eu esqueci o nome desse cacto no momento. Mas quem souber pode deixar na descrição do vídeo aí. Então é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje é esse. Quem gostou do vídeo aí, por favor, curte, compartilhe. Dê seu like, se inscreva no canal para receber notificação dos próximos vídeos. Comenta, faça seu comentário que eu vou estar respondendo da melhor forma possível. Eu agradeço a todos que já se inscreveram no meu canal, os novos inscritos que estão chegando. Eu muito obrigado, fique todos com Deus e até o próximo vídeo.